Desse trabalho que a gente vai lançar até o final do ano. É isso, Dante, vamos lançar. Está na hora de remar para a beira, como diz lá no norte. Vamos remar para a beira, vamos realmente registrar esse trabalho. Obrigado, gente. Muito obrigado. É isso, muito obrigado. Vamos ficar falando essas palavras. Obrigada, gente. Obrigado, gente.